da manhã roda quem quer da popular. Quem quer para amanhã? Anda amanhã roda. Você trabalhar está quieto ao russo. Anda amanhã roda, quem quer popular, quem quer amanhã. Ah, bem fundido assim, dê-me cuidado para mim aqui. Se soubesse como cantarem, como sei não está cantigas, eu fazia rir as pedras quanto mais as raparigas. Terana gal ke tari mere ki dil ki rani chaparani ki ajgari ni Punjabi bolia. Olá, eu sou a Priya. Eu tenho 11 anos e falo Punjabi. Tá? Mais embaixo. Namastê, meu nome é Shefali, eu sou 12 anos, eu hindi hindi. Olá, sou Shefali, tenho 12 anos, falo hindi. Você é em Gujarati? Sim. Seu nome é Suze. Você veio aqui? E o outro que você disse? Em Gujarati veio e 16 anos. Eu sou criança. As crianças, eu ando com as crianças aí, e não são poucos, são muitos. Então, deste dia estava aí um miudito, tem alguns 2 anos, e ele está sempre sentado ao pé de mim. É, garri, garri, eu olhava para cima, garri, garri. Eu não sabia que era um garri, nem você sabe, com certeza. Esse, olha para cima, garri, vinha um carro. Vinha outro carro, garri, garri. Ora, eu aprendi com a criança a língua deles, porque aquilo quer dizer carro. Porque os adultos não me explicavam. Amu é mãe, pai é... não, avô é pai, achou, anda cá, é... e muitas coisas que eu aprendo com as crianças. Meu nome é Nassere, é da Nalige, Kassama é dona de Sada, é Ithe Kamakari de Portugal, é Tchê, é Sanda Karni.
গর্বিত বাংলাদেশ, তুমি আমার বিশ্ব, তুমি আমার সারা জীবনের বন্ধু, আমি তোমাকে ভালোবাসি আমার চেয়েও বেশি। Eu nasci no Bangladesh, mas mais tempo está fora do Bangladesh. Muito, porque eu antigamente trabalhei na Arábia Saudita, há 3 anos. Depois aqui já tem 95, até agora. তুমি আমার নদী, তুমি আমার সাগর, তুমি আমার এই পৃথিবীর জীবন, তুমি আমার মরণ, আমি তোমাকে ভালোবাসি, সারাদিন ভালোবাসি, সারাক্ষণ ভালোবাসি, আরও ভালোবাসবো, সারা জীবন তোমাকে শুধু ভালোবেসেই যাবো। আমি মনে করি তুমি আমার হৃদয়ে সারা জীবন এভাবে আদর ভালোবাসা দিয়ে থাকবে। Olha, eu entrei aqui praticamente em 49. Depois tive 10 anos. Antigamente a vida era um bocado mais melhor, agora é um bocado difícil. Este é de 38. Quer mais alguma coisa? É? Tá bom, chega. Obrigado. Eu vivo cá já há 12 anos, em Lisboa. Estadia de uma pessoa aqui é valioso, porque é ganhando troca de experiência, é, saber não ocupa espaço, o indivíduo está agarrando nisso. Posso cantar uma música? Ah, Guiné-Bissau na Guiné. Yeah, Guiné-Belebe, Duala Mansalvié. Guiné-Bissau, Guiné-Cabralo. Guiné-Bissau, Guiné-Cabral. Depois, eu gosto de piquete,
Acompanhar com força doce ainda fica ótima, perfeita. Gostaste? Muito bom. Então, muito bom. Sim, o meu nome é Jeans. Este é o meu marido, eu casei com português, então, mas eu gosto de fazer comida, comida chinesa e também gosto de fazer comida portuguesa. Água assim, escreva assim, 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 água, água assim, na, pelo menos aqui, quase água, diferente, água, agora chinesa faça assim, água, assim, água, isso é chinesa, água. Antigamente os chineses escreviam assim, mais cedo, nossa, mais cedo, é muito ano passado. Certo. Água, se escreve assim. Esse é o simplificado, não é? Agora, chinesa, chinesa, água, fica mais bonito, se escreve assim, água. Quando não é um bairro onde nós nascemos, onde fomos criados, não somos nós que temos que ser nós a adaptarmos também ao, e que seja o bairro a aceitarmos, não é? Portanto, como eu sou do bairro, que é no bairro, portanto, costumo estar aqui normalmente. Sou sócio número um do clube. Aqui gosto-me de liberar de tudo. Fui sempre entretada com estas pessoas, seja pequeninas à maior à mais pequenina, sempre me respeitaram, não tenho nada a dizer. Nada, mesmo nada, nada. Quer dizer, sócio número 2, mas sócio, pode pôr número 1, número 2, qualquer dele. É, já fui atleta da Moraria. Estás até ali. Majarico e essa coisa toda. Isto aqui era. Era verdade, era um balcão que tinha uns pilares para fazer o palanque em cima onde se tocava. Quando havia fados também se cantava aí.
sopa. Aqui também é carne. Ele quer provar, né? Olha, eu não tenho problema. Eu dou uma colher, senão eu quero. Ah. Então, como diz o outro, cala-te aí, ó, cão caroxo, filho da cabra malhada. És neto do bode mocho, logo à noite tens barrigada. O Clube da Moraria é um clube com grandes tradições, não só do fado como das marchas, mas na luta também, não é? A gente passa aqui tanto tempo que chegamos ao ponto de começamos com crianças de 6, 7 anos e agora já tem 18 e 20 anos. Passaram uma infância e a juventude toda connosco. Tive aí uma situação de, às vezes o filho não obedece à mãe em casa, ligam para mim. Ô mestre, o não sei quantos não quer comer ou não quer estudar. Ou, pode falar com ele, sim senhor, passe lá o telefone. Já ouvi cantar o melro lá para o lado dos olivais. Já te ouvi cantar o melro. O melro, não cante mais. Muito bem. Sim, comprometido. Aqui está para si. Consegue ver? Pois,
Veja lá. Mais ou menos. Mais ou menos. Gosta? Sim. E esta já fica com ela. Pois, nós só temos este tamanho, já lhe tinha explicado. São só assim. Está bem, Sr. José? Muito obrigada por ter vindo. Obrigada. E vamos nos encontrando.